Depois de várias batidas aí, 4, 5 batidas boas na isca artificial. E olha aí, pessoal. Uma bela traíra na linha. Primeira da temporada, gurizada. Olha só, que maravilha, hein? Bora pegar mais. Mais uma, gurizada. Já tava pronta pra ir embora, ia dar mais 3, 4 arremessos, ó. Saiu mais uma pra conta, hein? Bora pegar mais. Ó. Outra traíra bonita. Frito garantido. Tava desanimando, pessoal. Tinha dado uns 100 arremessos, mais ou menos. Não tinha saído. Agora saiu uma boa aí, ó. Trairinha de 2 palmos, ó. Trairinha boa mesmo. Lá no meio, ó. Vamos ver se sai mais agora. Pega mais.